rapaziada, beleza? Mais um vídeo aqui no canal Penalata. E hoje eu fui convidado para andar de trike de kart. Eu que iniciante achei veteiro, querendo andar de kart, né? Que é quase a mesma coisa ali, pequenininho, mão curta do jeito que eu sou. Tô aqui com o Carlinho Primo, tá até o Flavinho CHC aqui, todo mundo junto, ó. Vamos andar de kart e trike. Olha aí, tem um trikezão ali também de dois lugares, ó. Kartzão ali. A Dani aqui tá com medo de andar de kart. E vamos ver o que vai dar aqui hoje. Aí o mão de lixa mal começou, já tirou a corrente aqui do trem. Nada, mas é assim mesmo. Oi? O esquema é esse aí. A gente vamos se organizando e a aulinha vai começar agora. Esse outro tá tudo aqui hoje. Vamos tentar, ó. Vai ligar aqui, cara. Todo mundo ali, o homem já tá de capacete. E eu tô aqui de raiz de bonezão, porque, né, se for pra ligar a cirurgia, que seja no nariz. Olha aí, ó. A saga do mão de lixa continua. Fui andar ali, ó, já quebrou o PVC. Mas tá bom, tá bom. Flavinho ali andando já no trike ali, ó. O muso da Porsche tá por aqui. Aí, rapaziada, rolezinho de kart aqui. Nunca tinha andado em kart, ué. Só ouro, ué. Eu com dessa que eu ia até na padaria comprar pão. Vamos dar um rolezinho aqui, você perdeu o medo. Vem aqui, ó. Acelerou, freou. Acelerou, freou. Quer não? Thank you.
já tá querendo dar no drift. Eu fiquei com medo de passar reto ali. Galera, hoje eu fui convidado com o Carlinhos Primo. Ele tem uma escolinha aqui de kart, de trike. Quem quiser brincar, é aqui na Ceilândia. Conta mais um pouquinho como é que funciona aqui, se eu quiser chegar, porque hoje eu brinquei muito aqui, velho. Brinquei muito, gostei muito. Parabéns pela iniciativa. Como é que faço pra quem quiser brincar aqui, velho? Pessoal, a escolinha Primo, eu trouxe ela mais pra a família se divertir com segurança. E como que hoje em dia, pro pessoal ir pro kart lá fora, é complicado, até em questão de valores. Então eu trouxe o kart e o trike aqui para Brasília, para a família brincar, se divertir e aprender a fazer drift. Então o que acontece? Hoje mesmo, hoje você viu, você nunca andou no trike, fez um furikai, né, no drift, que é andar de lado na entrada de curva, e rodou os 360. Então, a escolinha Primo, eu tô trazendo como que fala? Alegria, segurança e diversão para toda a família. Viu? Galera, eu vou deixar o Instagram também aqui do Carlinhos Primo, pra quem quiser tá sabendo como que funciona aqui, ó, qual é o seu Instagram? Meu Instagram é Carlinhos Primo, viu, galera? Venha presente a nós e uma volta radical, viu? E aí, ó, vem aqui, galera, super fácil, super tranquilo de brincar, show demais, muito boa a sua iniciativa, gostei muito, rapaz, é melhor do que Chevette, viu? Detalhe, viu, pessoal, segurança em primeiro lugar, isso. Capacete, luva, explicação, os karts têm velocidade controlada, eu não solto velocidade no máximo pra quem tá aprendendo, aos poucos eu vou soltando, eu quero que vocês vejam agora os alunos aí, ó, todo mundo brincando aqui, todo mundo brincando, é isso aí, galera, espero que tenham gostado do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, clicar em gostei, e valeu! Tamo junto! Valeu demais, cara. Obrigadão, velho. Obrigado. Obrigado. Meu pai.